Minha TV, Nossa Canção. É um desafio para todos nós, porque nós somos família, então temos que fazer isso juntos. Ou a gente digitaliza, ou a gente não vai poder ficar no ar. E para isso nós precisamos de você. E eu sei que podemos contar com você, porque tudo isso que nós temos hoje foi construído por cada sócio, foi construído por você. Então eu estou aqui, estendendo as mãos e mais uma vez dizendo, ajude-nos, venha em nosso auxílio, porque Minha TV, Nossa Canção. O amor está no ar.